E a gente começa esse programa muito especial ao lado deles, que estão à frente desse lugar que eu tô apaixonada, gente. É muito lindo, Carpe Diem, Parque Hotel, aqui em Olímpia, pertinho de Marília. É uma ótima pedida para você passar dias diferentes, inesquecíveis, para relaxar, descansar, trazer a família. Tem muita coisa gostosa, lugares diferentes para as crianças brincarem, entretenimento, uma estrutura fantástica. Eu quero saber um pouquinho da história. Como começou, né, esse lugar aqui em Olímpia, Carpe Diem Parque Hotel? É uma pousada, uma proposta hotel? Como que funciona, Gustavo e Jonalice, a família aqui no programa? Bem-vindos, viu? Muito obrigado, Maíra, a todos aí de Marília. A gente agradece aqui a presença da Maíra e de toda a sua equipe aqui. E a gente, sim, começou com a pousada aqui em 2009, que foi adquirida a área. E desde então a gente começou a fazer melhorias e começamos com poucos quartos. E hoje a gente está com 33 apartamentos. E aí foi construindo aos poucos a estrutura também de lazer que você vê aqui. É mais então um conceito mesmo de aproveite o dia, como o próprio significado da palavra Carpe Diem diz, né? Aproveite o dia presente, aproveite o agora, aproveite o momento, perfeito. É a ideia então do Carpe Diem Parque Hotel. É de proporcionar às pessoas que vêm aqui momentos agradáveis e procurar dar um atendimento diferenciado e valorizar realmente os momentos que são vividos aqui. Essa é a proposta da Carpe Diem Parque Hotel. 6 anos já aqui em Olímpia, então desde 2010, você estava comentando, né, Gustavo? E cresceu bastante, né? Um lugar aqui de paz, é bem tranquilo, né? Um lugar aconchegante, ganhou vários prêmios de excelência também, né? Isso, a gente tem vários sites que a gente participa aí, e um deles é o TripAdvisor, que é onde a maioria das pessoas que desejam viajar, que querem conhecer algum lugar antes dessa viagem, eles procuram para saber a referência dos hotéis e pousadas. E graças a Deus, a nossa equipe aqui, a gente conseguiu montar uma equipe muito bacana, uma equipe diferenciada, e que graças a eles, hoje a gente é a referência dentro do TripAdvisor, que a gente é o hotel número 1, pousada número 1 em Olímpia. Muito legal. Tem 2 certificados de excelência, é o segundo ano que a gente tem esse certificado. E pra gente isso é motivo de muito orgulho e um agradecimento muito especial a todos os colaboradores nossos que estão na pousada no momento. E é isso, a gente tem mais a agradecer mesmo o site TripAdvisor também. Gustavo, a gente vê muitas pessoas aqui de diferentes lugares. Acho que vem pessoas de todo o Brasil, né? Muitos hóspedes diferentes. Sim. Tem o Brasil, mais é a região do estado de São Paulo e Minas Gerais aí, né? Mas muita gente, principalmente a Festa do Peão de Barretos, que a Olímpia acomoda muita gente quando da Festa do Peão de Barretos. Então aí vem sim gente do Brasil inteiro nessas épocas de Festa do Peão e outros eventos na região aqui, porque a estrutura hoteleira de Olímpia hoje é muito grande. Verdade, Olímpia é uma cidade bem hospitaleira, né? Acho que é considerada uma das mais, né, do Brasil. Até há pouco tempo atrás teve realmente, não me lembro o site, mas Olímpia foi considerada a segunda cidade do Brasil em hospitalidade. Então realmente através do Termas, que é o grande chamariz da cidade, Termas Laranjais, Olímpia consegue sim se posicionar numa posição de destaque no cenário nacional na parte de turismo. Perfeito, Gustavo. A gente já está começando o programa. Olímpia, como você disse, muitas pessoas conhecem pelo famoso tradicional Termas dos Laranjais, mas vai muito além do Termas. Tem muitas coisas legais que a gente vai mostrar para vocês aqui no Carpe Diem Parque Hotel. Daqui a pouco a gente vai mostrar toda a infraestrutura para vocês desse lugar incrível aqui no Magra Convida. You can pretend.